Querido, há perdão para tudo. A única coisa que não tem perdão é o pecado contra o Espírito Santo. E que é pecado contra o Espírito Santo? É quando o teu coração se endureceu, quando você já não sente mais vontade de ser perdoado, quando você brinca com o pecado e está tudo bem, você não sente mais dor. Então, o pecado contra o Espírito Santo é imperdoável, não porque Deus não queira perdoar você, mas porque você já chegou ao ponto em que não pede mais perdão, porque tudo está certo para você. Então, como Deus vai perdoar se você não quer ser perdoado? Agora, se você está perguntando, há perdão para mim, é porque ainda o Espírito Santo de Deus fala em teu coração. E eu te digo uma coisa, há perdão para tudo. O próprio Senhor Jesus Cristo disse, todo pecado lhe será perdoado ao ser humano. Todo, todo e todo. Adultério, fornicação, assalto à mão armada, homossexualismo, prostituição, o que você quiser. Todo, todo, todo pecado lhe será perdoado ao ser humano. Hoje é o dia de boa nova. Hoje é o dia de salvação. Se você sente hoje a voz de Deus, ajoelhe-se e diga, Senhor, olha, eu reconheço meu pecado, eu quero largar meu pecado, eu não tenho forças, não. Se depender de mim, estou perdido. Então, Senhor, faz tu por mim. E claro que Jesus vai dar um jeito na sua vida. Como? Eu não sei. Mas Deus vai sacudir você, Deus vai levantar você. Agora, Deus não pode obrigar você a aceitar o perdão, a mudar de vida quando você não quer. Mas você quer, você está perguntando. Então confie em Deus, chore aos pés de Deus. Confesse seu pecado, peça forças para Ele. E deixe que o Espírito de Deus faça maravilhas na sua vida.